credibilidade, qualidade e atendimento de primeira. Foi assim que a Credimóveis construiu sua história e fez a sua marca em Sergipe. O Você em Dia foi até Itabaiana conferir um pouco das comemorações dos 37 anos da loja. Vamos lá. O Você em Dia veio até a cidade serrana de Itabaiana para prestigiar os 37 anos da Credimóveis, que está com muitas novidades e promoções para vocês. Vamos conferir? A Credimóveis surgiu em 1982 com a intenção de dar crédito para os itabaianenses comprarem os móveis da sua casa. Ao longo desses 37 anos, a loja conquistou clientes fiéis e se tornou referência no estado. Olha, eu vim para Itabaiana pela cidade ter uma fama de cidade com mais forte. E me deparei com a Credimóveis aqui e fiquei encantado, fiquei fascinado. Realmente é uma loja de grande porte, que tem bastante variedades e você fica até indeciso o que vai levar, de tantas opções que tem. Entendeu? Adorei mesmo, eu gostei. E sem contar o preço, que é que o preço é bastante agradável. O grupo hoje possui duas lojas na cidade de Itabaiana e entrega grátis para todo o estado. São mais de 4 mil metros quadrados com as melhores novidades para a sua casa. Hoje, a Credimóveis, nós temos uma cultura, né? Que nós valorizamos muito nossos profissionais, para assim os nossos clientes também serem valorizados por ele. Sempre fazemos um pós-venda, onde, graças a Deus, a maioria das notas da gente é 9 e 10 em atendimento, na entrega, na montagem. Então, realmente, assim, acho que valorizando o nosso pessoal interno, né, que são nossos colaboradores, assim também o cliente, ele é quem ganha no final com tudo isso. Pois nós sabemos que o cliente, ele tem várias opções a escolher. E se ele nos escolheu, nós queremos, assim, retribuir essa escolha a todos os nossos clientes. Nesses 37 anos da Credimóveis, toda a loja está com descontos de 30% a 70%. E preparamos também três ofertas bem especiais, bem atrativas, né? Para assim comemorarmos juntos com nossos clientes de 37 anos. Então, a primeira oferta, né, que nós trouxemos para os nossos clientes é o nosso campeão de vendas, o nosso box da Erval, no tamanho casal. E ele está custando apenas R$ 1.090 à vista, ou 10 de 119. O preço está assim, simplesmente espetacular. Colchão de molas ensacadas, tá? A mesa Rudinic, gente, ela tem 1,80, uma mesa com 6 cadeiras já. Ela tá 3.690 à vista, ou 10 de 399, a mesa de jantar completa com 6 cadeiras. E o sofá Texas, né? Maravilhoso, retrátil e reclinável, muito confortável. Eu só peço a você que venha realmente conhecê-lo pessoalmente. Ele tá 2.190 à vista, ou 10 de 249. E o grande detalhe é, quem comprar este lindo sofá por esse preço maravilhoso e irrisório, ainda ganhará uma linda poltrona, totalmente de graça. Então, você está valendo realmente essa oferta. Estou valendo muito, muito a pena. Toda a história tem um início e foi a Maria José que deu o pontapé inicial lá no Agreste Sergipano. Eu morava em Aracaju e eu fui gerente do Marezão dos Móveis, que é a loja do meu irmão. Com 17 anos, eu já era gerente daquela loja. Eu casei e vim morar em Itabaiana. Eu não pretendia colocar a loja, porque eu não tinha nenhum interesse em ter uma loja de imóveis para mim nem para o meu marido, né, na época. Eu queria ser professora de geografia, que era o meu sonho. E eu fiz um vestibular, fui para pedagogia e entrei no estado para ser pedagoga. E passei quase 10 anos sendo pedagoga aqui em Itabaiana. Mas as coisas de Deus é diferente do que a gente pensa. Um dia, do nada, deu um estalo na minha cabeça, na cabeça do próximo, para a gente colocar essa loja. Que o nome seria Credimóveis. Quer dizer, o povo pergunta hoje por que Credimóvel, porque era, a gente dava crédito ao povo para comprar fiado naquele tempo, na ficha, que não existia cartão, não existia cheque, não existia nada. E nós começamos a loja do zero, da estaca zero, aqueles móveis bem simplesinho, bem popular. E aí a gente foi crescendo, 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 com credibilidade, que isso é uma coisa que a gente mais tem, a credibilidade do mercado. E a gente chegou onde está hoje. Mas graças a Deus foi um trabalho assim, de formiguinha, um trabalho sem querer passar a perna em cima de ninguém, sem estar preocupado com o vizinho. Eu sempre digo, tem espaço para todo mundo e a luz brilha para todos. A gente se preocupa sempre com isso. E o que eu faço aqui na loja muito, muito bem é tratar o meu cliente bem. Eu gosto sempre de agradecer a Deus em primeiro lugar. E também agradecer duas pessoas que foi muito, muito especial nas nossas vidas. Foi meus dois irmãos, Zé e Manuel. E eu quero agradecer a Jaqueline e que ela venha também um dia que der o prazer de comer com a gente aqui um dia de sábado.
E também quero agradecer a todos e também convidar todos para vir aqui esse mês de novembro e dezembro, participar dessa comemoração com a gente. Vai ser novembro e dezembro, a gente estendeu mais esse ano. Que Deus ilumine a cada um de nós e que Deus deseje, do fundo do meu coração é que Deus dê muita paz, muita saúde, muita serenidade para o ano novo que se inicia, 2020, né? Olha aí, parabéns para essa família linda. Que história, né? De luta, de garra, de força de vontade. E que a família Cucino receba o nosso abraço. Dona Maria José, Lorena, o Buda, todos vocês são muito queridos. E parabéns, né? Porque para você manter por 37 anos a história de uma loja não é fácil. E esse carisma, essa forma de receber o cliente, com certeza atrai gente do Brasil inteiro, viu? Parabéns aí toda a família Credimóveis. Como você falou, né, Jacarine, não é todo dia que fazemos 37 anos de muito sucesso. É verdade. Então, parabéns aí. E mais 37 anos pra você. Mais e mais e mais. Ó, oh, vou falar agora, como ela disse que vai estender as comemorações, né, pra esse período, aí eu vou fazer o seguinte, vou dar